Alguns endereços em Porto Alegre se tornam referência, e o Lorde é um deles. Este apartamento tem 164 metros privativos, com um living generoso para 3 ambientes, lareira e espaço gourmet com churrasqueira. São 2 suítes facilmente revertidas para 3, sendo uma suíte master com closet, hidromassagem e piso aquecido. O condomínio oferece infraestrutura completa para o dia a dia. Além disso tudo, numa localização privilegiada, perto do Pastor Gomes, Sojipa, Cristóvão Colombo e Zafari de Higienópolis.